E aí, pessoal, acabei de receber essa caixinha aqui do Sweet Sun e eu resolvi fazer um unboxing pra vocês, porque aqui dentro tem duas peças que eu comprei e uma peça que ela me mandou de presente. Então vai ter cupomzinho de desconto aí pra vocês. Não sei se eu vou mostrar as peças no corpo, porque eu pretendo fazer um vídeo de look. Tá fechada ainda, nem abri. Eu já tava maquiada esperando o carteiro, porque eu queria o desespero da pessoa, né? Eu vi que tinha saído pra entrega e eu queria fazer um box. E eu sabia que se eu fosse esperar chegar pra eu fazer, eu não ia conseguir esperar. Então vamos abrir esse negócio. Eu tô muito curiosa pra ver o que que ela mandou de presente, porque as duas peças que eu comprei, eu sei o que que é, né? Ai, gente, o negócio não vai. Eu deixei tudo pronto já pra gravar. E eu espero que o barulho da rua não esteja, vou pôr de cá, não esteja atrapalhando o áudio. Porque esse é o horário, pior horário pra gravar aqui. Bom, ó. Ó. Isso aqui eu não vou mostrar ainda. Já gostei, veio um anelzinho de presente. Vamos ver o que tem aqui dentro. Já até sei o que é o presente, que é diferente dos outros. Ai, gente, que linda! Uma blusa de caveira com a manguinha de tule. Que gracinha! Vamos ver os outros. Esses aqui eu comprei. Olha que maravilhoso! Esse vestido, socorro! Esse aqui eu também comprei. Gente, eu tô numa fixação por veludo. Ai, que lindo! Eu tenho que experimentar. Eu tenho que experimentar. Mas a blusa que ela me mandou também é muito linda. Nossa, e tudo é feito à mão, vocês sabem, né? Tudo é ela que faz. Bom, eu acho que é tudo ela que faz. Que perfeição. Que perfeição. Vamos ver o anel. Será que o anel me serve? Gente, eu só queria mostrar mesmo o que veio na caixa. Eu não vou vestir agora, porque eu quero fazer um vídeo de look. Inclusive, eu até sei com que saia eu vou colocar essa blusinha. Mas eu adorei todas as peças, tô louca pra experimentar. E se vocês gostaram do vídeo, se vocês gostaram das roupas, dê um like aqui embaixo, compartilhem em todas as suas redes sociais. Não se esqueçam de se inscrever no canal. Tchau!